Este vídeo é patrocinado por Forprint.pt. Mais informações e código de desconto no link da descrição. Boa pessoal, estamos a de volta com mais um vídeo e hoje um rápido update aqui ao Voio A1, que foi uma máquina que nós testamos aqui há cerca de um mês. Eu vou colocar o link aqui para a review completa, no caso vocês querem dar uma espreita dela. Meus amigos, é uma máquina que, na minha opinião, é daqueles portáteis de baixo custo, com um potencial enorme, principalmente na parte do armazenamento, mais uma vez vejam a review. Mas quando vimos, quando testamos a máquina, tinha aqui três situações menos agradáveis. Uma não conseguia Ligar a saída HDMI a um ecrã maior, não conseguia ler e não consegue, spoiler alert, ler cartões micro SD e também não conseguimos fazer o reset a máquina para valores de fábrica, isto é, Windows, não conseguimos fazer reset ao Windows. Queria também deixar aqui claro que eu tentei contactar a Voio durante este mês que passou, várias vezes, e não obtive resposta nenhuma, obtive sim, foi uh, algum feedback da comunidade, tanto na comunidade uh, portuguesa, como na comunidade uh, do canal em inglês, e o que é que eu acabei de fazer foi uma reinstalação do Windows ontem à noite, uh, aquilo que eu fiz foi ir ao, ao site da Microsoft, fiz o download do Windows 10, uh, depois criei uma drive USB de instalação do Windows, fiz a instalação normal, como se faz em qualquer, um, em qualquer máquina, aqui de realçar que não fiz a, a instalação de, a, digamos assim, a partir da BIOS, arrancar com o pen, não, fiz a, com o Windows 10 aberto na máquina e depois clicar no ficheiro de inicialização da instalação do Windows 10 e então fiz a partir. e portanto para não haver equívocos pode algum de vocês ter esta máquina e não cair nesse erro porque ainda não sei qual é ah, o resultado que vamos ter portanto avançando e depois então ah, tive que reinstalar todos os drivers ah, da máquina para ah, mas isto foi uma das primeiras situações que me deu segurança ah, segurança antes de começar a fazer porque nós tínhamos os drivers todos no segundo disco rígido Uh, portanto, eu sabia que se houvesse alguma falha tinha ali uns drivers de segurança, consegui instalar um por um, uh, funcionou tudo bem. A licença do Windows 10 continua ativa, o que é um espetáculo e tudo por reto. Conseguimos resolver aqui dois problemas. Um deles foi a saída da HDMI já funciona, que é uma das características que eu uh, adoro em qualquer máquina portátil para que possamos chegar a casa com a máquina e ligar. Um, uma TV, quer seja para uh, ver conteúdo, ou quer seja para jogos, etc. etc. Depois, outra situação que foi corrigida também foi o uh, Windows, que não conseguimos fazer reset. Neste momento já conseguimos fazer reset ao Windows, e infelizmente a terceira situação, que é o cartão, ou o slot para cartões micro ST, uh, não reconhece cartão nenhum dos que eu tenho. Uh, no entanto, eu contactei com duas pessoas durante este mês que passou que têm a mesma máquina que eu tenho, e tanto uma como outra confirmou que a deles funciona. Portanto, aqui há uma boa e uma má notícia. A boa notícia é que a máquina em si um, tem, uh, esta não, mas a máquina em si no geral funciona com a slot para cartões micro SD e o problema será, ou pelo menos há uma grande probabilidade de ser só nesta máquina que está aqui comigo, que a slot para cartões micro SD não funciona. E se assim for, está tudo bem. Um, Agora, uh, as outras duas situações que me preocupavam bastante uh, estão resolvidas, que é a saída micro HDMI e o reset ao Windows. Mas, amigos, é apenas um quick update aqui ao Voio A1. Espero que o vídeo seja útil. Se assim foi, não se esqueçam daquilo do thumbs up. meu nome é Roberto Jorge e, como sempre, vejo-vos no próximo.